5 years on the East Coast, it was time to go home. Welcome to Los Santos Airport. What's up? Carl is sweet. What's up, sweet? What you want? It's Mama. She's dead, bro. Take that, Hernandez. Hey, that's my paper, man. That's money. This is drug money. It's my money, man. Hey, don't worry about it. I'll fill it out later. Welcome home, Carl. Glad to be back. You haven't forgotten about us, have you, boy? Hell no, Officer Tenpenny. I was just wondering what took y'all so long. Get in the car. Ease up, man. Damn. Watch your head. Ah. Oh, my bad. Get out of here, you greaseball bastard! Stupid Mexican. Oh, hey, sorry. My bad. Hey, man, my bad. How you been, Carl? How's your wonderful family? I'm here to bury my moms. You know that. Yeah, I guess I do. So what else you got shaking, Carl? Nothing. I live in Liberty City now. I'm clean. Legit. Nah, you ain't never been clean, Carl. Well, what do we got here? This is a weapon, Officer Pulaski, that was used to gun down a police officer not 10 minutes ago. Officer Pendleberry. A fine man, I might add. You work fast, nigga. You know I just got off the plane. Well, that's a good thing we found you and retrieved the murder weapon. That ain't my gun. Don't bullshit me, Carl. Yeah, don't bullshit him, Carl. What the fuck you want from me this time? When we want you, we'll find you. In the meantime, try not to gun down any more officers of the law. Y'all can't leave me here. This baller's country. I thought you said you was innocent, Carl. But you don't bang. This is Crowd 58. See you around like a donut, what? Carl. Officer Pendleberry's down. We'll be right over. See Hernandez. Oh, shit. Here we go again. Worst place in the world. Rolling Heights baller country. And I ain't represented Grove Street in 5 years. But the ballers won't give a shit. Daí, galera, tudo beleza? Aqui quem fala é o Prati. Sejam todos muito bem-vindos a mais um novo vídeo. Hoje eu tô aqui, pessoal, no GTA San Andreas. Porém, eu não tô jogando ele no modo multiplayer, eu tô jogando ele no modo single player, pessoal. Modo história, pra ser mais exato, né? Então, pessoal, eu resolvi gravar aqui um vídeo, né? Pra ver o que vocês iriam pensar de eu talvez fazer uma série aqui, porque como eu faço bastante vídeo, pessoal, de MTA DayZ e de servidores de SEMP e tal, tudo isso envolve o GTA San Andreas. Então eu pensei, por que não gravar então uma série, né, até terminar o jogo de GTA San Andreas. Então tudo depende de vocês, pessoal. Se vocês gostarem desse episódio aqui, eu vou fazer só um, beleza? Um piloto, como se diz, né? Daí, caso vocês curtam esse piloto aqui, vocês me avisam nos comentários aí que pode ser então, daí dependendo do número de pessoas que curtir, né, que eu faça uma série aqui, porque eu vi muita gente mesmo, pessoal, me chamando no Facebook, no Skype e até mesmo nos comentários dos vídeos, falando que seria legal fazer uma série, né, aqui no GTA San Andreas. E claro, virar sem usar qualquer ferramenta hack, né, tipo, sem usar o Sobate, sem usar cheat, sem usar manha. Então, vai ser assim, beleza? Espero que vocês curtam. Agora vamos aqui para uma próxima cena, né? Esse vídeo aqui, pessoal, vai ser mais de cenas, beleza? Vai ter só uma missão, porque no começo tem muita cena, então
É isso daí. Eu vou mutar aqui durante as cenas para não atrapalhar vocês, beleza? Eu tô usando a tradução para português da Game Vício para vocês poderem entender a história. Então é isso daí, vamos lá. That's cool. Nice car, Smoke. You know me. It's not cut. Keep the value in it. Keep it real. I miss you these 5 years, man. They're gonna be real happy to see you. Hey, what's up, y'all? Look who I found hanging around. Carl, hey. Good to see you. I can't believe she gone, man. That's another funeral you ran away from, fool. Just like Brian's. Hey, she was my mama, too. Not for the past 5 years she wasn't, nigga. And where the fuck you think you going? What? Get out my face. I'm going to see Caesar. The hell you are, girl. You ain't messing with them essays. You know we beefed it. They ain't nothing but a Look, bunch of lowlife. Look, what the fuck are you? At least I got princes. Oh, and I guess that makes you an upstanding American. Carl, tell him. Carl, don't tell me shit, As long bitch. As he treat her right, disrespect you, and he did. How the hell you gonna say that? Like it's any business of yours. Fuck you, sweet. Oh, shit. Fucking asshole. Here we go again. This shit's real fucked up. Everything. What you mean? What, apart from your mother being dead? Things are going real bad. Here, let me show you running, man. Tony's buried over there. Little devil over there. It, big devil over there. Man, it's just crazy. Everybody blasts on fools first, then ask questions second. Ballers, drive by, incoming. We gotta get back to the hood, man. It's too crazy around here. Grab a bike. Nós vamos pegar uma bike louca ali, pessoal. Voltamos então aqui depois dessa ceninha aí, né? Na verdade foi um cenão. Demorou um tempão. E eu odeio essa parte, pessoal. Tem que ficar seguindo o Sweet e ele anda muito devagar. Olha só, acho que até aquela velha caminhando ele mais rápido que ele. Ih, aqui tem os balas do lado atirando já. Isso aqui é tudo programado, pessoal. Eu acho que a gente nem morre nessa primeira missão. Não tem como morrer, eu acho. Porque esses caras são vesgo. Erram muitos tiros. Então eu vou seguir aqui eles. Faz um tempo que eu não jogo, pessoal. Perdão, tem sim como morrer, ó. Eles estão dando uns tiros loucos aqui em mim. Ah, mas esses caras ficam se batendo, esses boot burro aqui. Vamos lá. Os caras me deram uns cotocos ali. Mas foi porque eu não virei na rua no momento certo. Olha só, os caras... Bah, mas tão hard. Se sentiram ofendidos com o que eu falei. Ah, vou se ferrar, seus cuzão. Não vai ser assim pra me matar. Bah, se sentiram ofendidos. Me ouviram. Ó, o Sweet foi pra gente se separar. Enquanto um dos carros, as balas, tava... Tá na cola dele, beleza? Pessoal,
Você tem um carro, acho que não tem mais de um, é só um mesmo. Ali estão falando umas coisas. Então, pessoal, eu não tô falando nada nas cutscenes, né, nas sininhas, porque eu quero que vocês prestem atenção bastante na história e eu também quero prestar bastante atenção. Mas se vocês preferirem, eu posso falar também, comentar algumas coisas que eu vejo nas cenas, beleza? Porque a Rockstar, ela enche de palhaçada nas cenas ali, naquela parte do Big Devil e do Little Devil, aquilo ali foi muito engraçado. Os caras são palhaços até na hora de fazer o velório de alguém, tá ligado? Eu acho que vocês devem ter entendido a história, né, nessa parte, né? Porque ficou tudo bem explicadinho ali. O que aconteceu, o Carl tava lá em Liberty City, trabalhando de boas. Antes ele vivia aqui, né, junto com o Sweet e com o irmão Brian dele. Não sei se ele tinha mais irmãos também. Se tinha, morreram tudo. Daí... Deixa eu desviar desse carro, filho da puta, aqui. E aí ele decidiu, depois de 5 anos, né, fora já de Los Santos, voltar pra Los Santos. E daí ele voltou com, sabendo que a mãe dele acabou sendo morta, né. Só que ninguém sabe quem é que matou a mãe dele. Eu já virei esse jogo, pessoal, mais de 2 vezes no PlayStation 2. Só que eu nunca... Tipo, como eu era pequeno, quando eu virei, eu não prestava muita atenção na história, sabe? Só queria jogar. E daí, então eu não entendi direito a história do jogo. Por isso também que eu quero fazer essa série aqui pra vocês. Porque como tem legenda em português agora, que eu baixei na Game Vice, né? Vai ser legal porque eu também vou entender a história. E eu sei que acho que alguns de vocês também não entendem, então... Acho que vão curtir também. Beleza? Então é isso daí, pessoal. Vou acabar o vídeo por aqui, beleza? Antes quero dar um aviso pra vocês. Você deve ter estranhado no começo do vídeo aí uma introdução nova que foi posta no vídeo, beleza? Que é a da PSN Games BR. Era a nova parceira do canal, pessoal. A PSN Games DF, ela deu uma mancada comigo e com vários outros parceiros também, outros canais. Tipo, ela oferecia pra gente 2 jogos por mês. E agora ela tava oferecendo 3 jogos a cada 3 meses. Então, tipo, eles deram uma baita uma mancada com todo mundo e tá todo mundo vazando lá. Tá, todos os parceiros estão saindo lá da PSN Games DF. E, tipo, eu tinha feito esse sorteio aí, né? Sem saber disso, que ia mudar as coisas. E daí eles ficaram brabos porque eu tinha, né, falado que ia sortear 2 jogos, sendo que isso tava escrito antes no... lá na página deles de parceiros. Daí eu peguei e procurei por uma parceria nova, encontrei a PSN Games BR, eu falei sobre, né, que eu era parceiro da PSN Games DF antes e tal, falei que tava fazendo sorteio, né, de GTA e de The Last of Us, e eles aceitaram bem na boa, abraçaram a ideia de continuar o sorteio, beleza? Então, a única etapa que vocês podem pular naquele sorteio, pessoal, é a de curtir a página da PSN Games DF, beleza? Não é mais necessário curtir a página deles para poder participar do sorteio. O sorteio vai continuar andando, graças a PSN Games BR, beleza? O site deles é muito bom, pessoal. Eles vendem jogos mais barato ainda do que a PSN Games DF. Se não me engano, tem jogo por R$45 a R$50 no máximo de PlayStation 3. Além deles também venderem jogos de Play 4 e Xbox One, beleza? Vou deixar então o link deles aí em todos os vídeos que eu fizer a partir de hoje, né? Na descrição dos vídeos. Então, vocês podem ir lá acompanhar os preços deles. É um preço muito bom, muito acessível para todo mundo, pessoal. E eu falei com o dono deles, né? Perdão, com o dono da empresa. O cara é muito gente fina. E é isso daí, então. Muito obrigado, então, à nova parceira aí, PSN Games BR. É isso daí, então. Eu subi ali em cima pra pegar a Saraminha, pessoal, porque ela vai ser útil pra próxima missão. A partir do próximo vídeo eu vou fazer 2 missões por vídeo, eu acho. Eu só não vou fazer mais agora porque essas sininhas aí que teve, né? Essas cinematics que teve aí no vídeo já ocuparam bastante tempo. Então é isso daí, Patricara. Valeu então. Falou, um abraço. Não esqueçam de avaliar o vídeo aí, deixar um joinha, favoritar o vídeo, né?
E por favor, não esqueçam de comentar o que vocês acharam desse primeiro episódio, beleza? Porque o que vocês acham, pessoal, é muito importante. E pode decidir se vai continuar tendo a série ou não, beleza? Valeu então, falou patriarcada, um grande abraço, até mais e fui!